abocados com filhos e filhas. Concedei ao Senhor em Cristo a verdadeira liberdade e a herança eterna. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim diz o Senhor: quanto a ti, filho do homem, eu te estabeleci como vigia para a casa de Israel. Logo que ouvistes alguma palavra de minha boca, tu os deves admitir em meu nome, advertir em meu nome. Se eu disser ao inimigo que ele vai morrer, e tu não lhe falares, advertindo-o a respeito de sua conduta, o ímpio vai morrer por própria culpa, mas eu terei contas na sua morte. Mas, se advertires o ímpio a respeito de sua conduta, para que se arrependa, e ele não se arrepender, o ímpio morrerá por própria culpa, porém, tu salvará a tua vida. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Não deixes o coração
mandamentos, não cometerás adultério, não matarás, não roubarás, não cobiçarás, qualquer outro mandamento se resume neste: amarás a teu próximo como a ti mesmo. O amor não faz nenhum mal contra o próximo. Portanto, o amor é o cumprimento perfeito da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escutar o nome que no seu platéia queria
E no Evangelho encontramos essa correção fraterna. O amor fraterno me impede para a correção fraterna. Havemos corresponsáveis um pelo outro, onde nós nos sintamos partícipes da construção da vida do meu irmão, onde eu me sinta edificador para o outro e não destruidor do outro, edificador. Agora, essa edificação do outro está sobre a responsabilidade do outro que é o meu irmão, do outro que é capaz de escutar. Quando diz a primeira testemunha, chama o teu irmão, ele levou, chama a parte, conversa, corrige, mas se ele não escutar, chama mais o príncipe. Ele não escutando, chama a comunidade e apresenta a sua dificuldade, o seu problema. Pede para que ele se corrija. E quem não escutando, então, ele agora fica com a responsabilidade de responder pelos seus atos, as consequências emanadas desta atitude. E aí Jesus dá uma regra que me parece muito interessante, e se a gente não estiver atento, pode descontextualizar. Ele está falando da correção fraterna, ele está falando de uma convivência salutar entre nós humanos. E ele apela para uma dimensão que é essencial à humanidade. Quando todo ser humano ele é marcado porque ama. O homem e a mulher são animais amantes por essência. Não é o cristão. O cristão ele deve amar à moda de Cristo, ao jeito de Cristo amar. E aí é que tem uma única, tem um contorno todo diversificado do amor de qualquer outro humano. Amar humanamente não é tão difícil quanto amar cristamente. Amar humanamente, ele é um amor muitas vezes condicionado pelas interpelações do outro. Se o outro me ama, eu amo. Se o outro me cativa, eu amo. Se o outro tem sorrisos para mim, eu amo. Se o outro é meu camarada, eu amo. Mas Jesus já disse os teus camaradas, ele diz o teu irmão. E aí, esse irmão não é mais condição da forma de eu amar. A mim, meu amor pelo outro é um amor incondicional. Incondicional é quando ele não exige que o outro me ame mais ou menos. E aí Jesus vai dizer, ame até os inimigos, amar os inimigos, aqueles que nos fazem mal. Entretanto, essa correção, esse, vamos dizer, script de Deus, para nós é muito rápido. Deus dá a ordem geral e depois ele vai dividir, ele vai esmiuçar toda a forma que vai viver. Ele diz, ama a todos. Depois, a correção da terra, com passos, três passos dentro do tempo. Alguém é chama. Depois, se ele nos corrige com aquela chamada só, então vocês dois, agora estenda para mais dois, então ficam três. Por que três? Três é porque para o judeu, para o ser considerado testemunha qualificada, precisa de três homens, três varões, para escutar. Pessoa madura, não basta uma criança, mas três homens de idade adulta para testemunhar aquele fato. Então, por isso que ele diz: chame mais duas pessoas, é aqui com três. Aquele que convidou mais duas para poder corrigir o irmão. Então, os três concorrem e não se aceitando aquela correção. Convoca a comunidade e a comunidade também vai fazer um apelo comunitário para a correção da pessoa. Feito isso, não havendo a correção, então essa pessoa vai pagar por pelos seus atos. E aí ele dá o passo seguinte: que ele vai falar, era isso que eu dizia, e parece que
ligares na terra será ligado no céu, e tudo que desligares na terra será desligado no céu. É isso. É a regra da convivência. É a norma de convivência da terra. Se entre nós não existe ego de amor que nos una numa convivência da terra, capaz de acolher o outro que me corrige, regras de convivência que nos permitam uma relação saudável. E eu conto com esta regra, também estou contigo. Se eu estou fora da comunidade, não estou em comunhão com os meus irmãos de caminhada de comunidade, eu estou fora da comunhão. Portanto, é a excomunhão. Fora da comunhão com a comunidade. E este fora da comunhão com a comunidade me coloca também fora da comunhão com o divino. Onde dois ou três estiverem reunidos no nome, lá ele estarei. Ele não vai estar como uma figura simbólica, mas ele vai estar como participante, como membro desta comunidade. Jesus que se faz comunidade na nossa comunidade. Que coisa boa! Jesus comunica-se e se faz comunidade com o outro, com nós, com toda a comunidade. Ele se coloca como mais um para nos unir com ela. Então, é aqui que está a divisão entre o livro aqui na terra, será um livro também lá no céu, porque aqui, unidos, vivendo harmoniosamente entre nós, nós estaremos vivendo também já a antecipação da comunhão dos santos. Quando nós separamos aqui na terra, nós estamos também separando da comunhão dos santos, estamos tendo a atitude do linguajar do Papa Francisco. Foi na alegria, em São Pedro, em Roma, ele dizia: o Satanás que divide, que separa, e nós precisamos estar abertos a tudo aquilo que possa resumir na comunidade. Precisamos estar atentos para não destoarmos o caminhar da comunidade, porque essa questão de destoar pode nos levar não só a vivermos esta comunhão, esta ruptura com a comunidade terrena, com a igreja terrena, com a igreja militante, mas também a essa comunhão com a igreja eterna, com a igreja militante, porque rompe os laços de fraternidade. O amor cristão, mais do que o amor humano, ele tem conotação de eternidade. Não é um amor que esbarra apenas na história humana. Ele transcende a eternidade. Leva para o céu, leva para a vida eterna, leva para a vida de participação na parousia, na escatologia. E nós cristãos precisamos estarmos atentos aos apelos do meu irmão, da minha irmã, na minha vida. E não deixe o seu dedo de Deus que está me indicando, que está me instigando para ter uma atitude diferenciada. Nós vivemos, irmãos, diante do amor, do grande amor que Deus nos pede. Nós estamos numa eterna conversão. E nesta conversão precisa estar atento aos apelos da comunidade, ao tipo da comunidade, ao ver o outro sobre mim. Não é por uma casa aquela pergunta de Jesus, que dizem os homens sobre mim. Mas vocês, comunidade, você que é comunidade, não pode se poder, comunidade de amor, você minha comunidade lá. O que diz a minha escrita? Quem sou eu para vocês? Essa pergunta é uma pergunta que nós precisamos fazer ecoar nos dias de hoje, fazer ecoar na contemporaneidade, aí de casa. O que diz a minha mãe a meu respeito? O que diz o meu pai a meu respeito? O que diz o meu filho a meu respeito? O que diz o meu irmão, a minha irmã, a minha avó a meu respeito? Vamos considerar essas respostas do outro sobre nós. Não vamos ignorar.
Maria, mãe da comunidade, aquela que se fez primeira discípula, criando em torno de si e consigo a comunidade dos discípulos de Jesus, e Nossa Senhora interceda a Deus por nós. Creio em Deus Pai, todos os Jesus, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, apareceu sobre nossos braços, foi crucificado no monte sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado a ele e Deus Pai como Deus, donde há de ajudar os filhos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, em nome de todos os homens e mulheres do mundo, imploremos a Jesus que está no meio de nós, que lhe conceita, lhes conceita os bens que precisamos, dizendo com toda confiança: Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Pela nossa diocese e suas comunidades, pelos fiéis que nela exercem o ministério e pelos responsáveis da catequese, da liturgia e da caridade, oramos. Senhor, misericórdia. Pelos profetas, sentinelas de Deus enviados à Igreja, pelos homens que trabalham bastamente e pelos que amam o próximo como a si mesmo, oremos. Senhor, misericórdia. Que servem aos vossos com amor, pelos que visitam os doentes e os ajudam, e pelos que colaboram com as instituições do bem-fazer, oremos. Senhor, misericórdia. Pelos que estão ofendidos, pelos irmãos, pelos que se sentem na maldade e na indiferença de alguém, pelos que tornam menos pesado a vida dos outros, oremos. Senhor, misericórdia. Pela nossa comunidade cristã, pelas famílias que aqui permanecem com amor e pelos fiéis que se reúnem em nome de Jesus, oramos. Senhor, misericórdia. Faça a sua prece. Senhor Jesus Cristo, que prometeis estar no meio de nós, quando dois ou três se reunirem em vosso nome. Ajudai-nos a ensinar.
seja comigo, por Deus Pai, e todo por Deus. Receba o Senhor por todas as nossas sacrifícios, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a santa igreja. Ó Deus, fonte de paz e da verdadeira piedade, concedei-nos por esta oferenda que temos concedido e rendei-nos a devida homenagem, e fazer que nossa participação na Eucaristia reforce entre nós os laços da amizade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Corações abalados. Nossos corações estão demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é diante dessa carne, é nosso dever e salvação dar-nos graças sempre em todo lugar, Senhor mais santo. Deus é eterno e poderoso. Nós conhecemos, reconhecemos e servimos a vossa imensa glória. Vive em socorro de todos os mortais com a vossa divindade. E servimos de nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrirmos o caminho da salvação por Cristo Senhor. Por ele, os anjos elevam a vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nós associados a seus louvores, cantando a nossa voz. Tomai o corpo e comei. Isto é.
do mesmo modo ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Pai, a memória do nosso filho, da sua paixão triunfal, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vida, nós nos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. Olhai de bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecer o sacrifício que ele tinha recebido conosco e conceder-lhe alimentando-nos com o corpo e o sangue do nosso filho. Sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei o nosso só corpo e um só Espírito. Nós oferecemos o Espírito para conquistarmos a vida eterna com os nossos santos. Virgem Maria, meu Deus, São José, seus filhos, os vossos apóstolos, todos os santos que nos servem, e invencível o nosso apóstolo. Mas é de nós, não perfeita a oferenda. Agora nós nos pedimos ao lar e sacrifício da nossa reconciliação, que da parte da nossa oferenda. Confirmai na fé e na caridade da vossa igreja, enquanto transmitimos o vosso servo para Francisco, o nosso bispo de Tibete, com os bispos do direito do clérigo do mundo que conquistaste. Lembrai-vos da paz a você, Cristo. Atendei a festa da vossa família que está aqui na vossa fé, Jesus. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei o lugar do vosso reino, os nossos irmãos, os nossos amigos, com toda a fronteira da cruz, sétimo dia. Também sétimo dia de Antônia, na vida do nosso filho. Que partiu dentro de todos que morreram a nossa amizade. Os reis seremos também nós, saciados da terra da nossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciaram a vossa glória. Reina e mundo do bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Pai nosso, que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto o devemos a esperança, aguardamos a vida do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseram aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os vossos pecados, mas a fé que a minha voz entende. Dai-vos, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Bye.
Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora da Reina e São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E que em paz o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Uma feliz abençoada.